bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Família Almeida na Rosa. Meu povo, hoje amanheceu chovendo. Olha quanta chuva, meu povo. Chovendo bastante agora de manhã. Não dá pra gente trabalhar na roça. Então, pessoal, eu resolvi preparar uma delícia. Sabe que delícia é essa, meu povo? Pudim de inhame. E aí, você já fez um pudim de inhame? Fica, ó, uma maravilha. Aqui eu já tenho, ó, pessoal, o inhame. E agora eu vou descascar esse inhame para colocar para cozinhar. O fogo de lenha já está aceso. O barulhinho da chuva é uma delícia, né, meu povo? Eu gosto de escutar o barulhinho da chuva. E você gosta? A gente vai descascar, né? O inhame. Pronto. Tá terminando a água. Que benção. Agora eu vou lá na chuva ligar a bomba. Oh, meu Deus. Como fica, ó, limpinho. A chuva engrossou, viu? Meu Deus. Lavar aqui. Aqui essa casca eu boto ali na composteira. E já tem uma quantidade boa, pessoal, de casca, né? De verduras. E aí eu boto ali na composteira, já serve de adubo para minha plantação. Aqui, ó, meu povo. Vou colocar ali no fogo para cozinhar. O fogo já tá aceso. Aí, minha gente, já coloquei água. Vou colocar um pouquinho de sal. Pouco mesmo. Coloquei aqui uma pitadinha de sal. Agora eu vou tampar e esperar cozinhar para preparar a massa do pudim. E a chuva tá boa. A chuva lá fora tá boa, minha gente. Oh, glória a Deus. Tampar e esperar cozinhar. Colocar lenha aqui, ó, aqui no fogo de lenha, no instante. Já coloquei o leite para ferver. E aí, ó, o inhame já tá cozido. Vou tirar para esfriar, para começar a preparar a massa do pudim. Pega um garfo e amassa bem amassadinha as rodelas de inhame. Agora eu vou pegar os ingredientes ali para mostrar a vocês como é que eu faço. Agora a gente vai preparar o pudim de inhame. Gente, fica maravilhoso. Você precisa fazer para ver realmente como é que fica. E é fácil, fácil de fazer. Detalhe, viu? Vai ser feito na cuscuzeira, no fogão a lenha. E é rapidinho. Primeiro a gente vai fazer a calda. Para a calda eu tenho aqui, ó, uma panela e uma xícara de açúcar. Para derreter esse açúcar, também é rapidinho. E agora eu vou botar um pouquinho de água
Bota pouco. Isso aqui vai sumindo, viu? Não se preocupe. Antes eu tinha essa preocupação, mas meu Deus, eu vou jogar água e agora? Vai prestar? Não, dissolve e fica mais líquida. Agora eu vou pegar aqui, ó, a forma. Aqui, ó, pessoal, a forma é pequena, não é uma forma grande. É a forma que cabe aqui dentro da cuscuzeira, tá vendo? Porque a gente vai, fazer aqui dentro da cuscuzeira. Então, aqui, ó, a calda como ficou, uma calda bonita. E aí, a gente vai untar a forma. Pode até deixar um pouquinho, pra se quiser jogar por cima, né? Quando terminar de fazer o pudim. E aí, você vem assim, ó. Unta bem untada a forma. Tenha cuidado, porque fica quente, né? Aí, ó. Pode deixar aqui um pouquinho esfriar, porque ela engrossa. Quando engrossar, a gente vai fazer esses lados aqui, ó. É até melhor. Aí, ó. Enquanto isso, a gente vai preparar a massa do pudim. Vamos lá. Vamos preparar o pudim. É muito simples de fazer. Aqui, ó. Eu vou usar 250 ml de leite de gado. Se você não tiver leite de gado, você pode botar leite de coco. Eu vou usar um ovo. Se você tem alergia a ovo, não precisa colocar, gente. Fica muito bom também, porque já fiz sem ovo e deu certo. Uma xícara de inhame cozido e amassado. Essa xícara tem 240 ml. E uma caixinha de leite condensado. Fica muito bom. Você precisa experimentar. Agora eu vou bater aqui, bem batido por conta do ovo. Aqui, ó, pessoal, terminei de untar a forma aqui dos lados, já coloquei. E aqui eu já desliguei. E aí a gente só despeja aqui, ó. Aqui, ó, pessoal, como ficou. Vai ser na cuscuzeira, ó. Você não precisa encher de água até cá em cima, não, minha gente, ó. Três dedos, porque quando começa a ferver, começa, né, subir a água. Então, a gente não quer isso. Essa parte aqui do cuscuzeiro fica pra baixo. E aí, a gente vai ter que envergar um pouquinho, né? Se eu vou conseguir. Aí, enverga um pouquinho. Pra não atrapalhar. E colocou certo, tá vendo? Aí, ó. Agora a gente vem com a forma, ó. Coloca certinho. Vai devagarzinho que consegue. Pronto, aí, ó. Não precisa colocar papel alumínio, não, minha gente. Aqui a gente vai tampar. Tampou, vamos levar no fogo. Certo? O meu eu vou fazer no fogão a lenha. Se você não tem fogão a lenha, você pode fazer no fogão a gás, que gasta 30 minutos, de 20 a 30 minutos. É rapidinho assim. Vamos lá? Pessoal, o fogo já está aceso, que eu acendi o fogo antes de começar a fazer a massa do pudim. E aqui, ó, a gente coloca aqui e pronto. Agora só é aguardar. Daqui a pouco o pudim tá pronto. Lembrando a vocês que não pode colocar água até aqui em cima, não, minha gente. Três dedos só, para não começar a ferver a água. E a subir e você perdeu o seu pudim. Observa como eu estou explicando, certo? Vamos lá esperar. Daqui a pouco tá pronto, ó. Como está? Como eu deixei aqui, ó, minha gente, ó. Tá vendo? Assim mesmo. Aí a gente vai aguardar agora.
Daqui a pouco, pessoal, eu volto. Deixe bastante joinha aí. Se inscreve no canal. Divulga para os seus amigos. Aquele amigo que gosta de pudim. Rápido e fácil. Aí, uma ideia maravilhosa. Aqui, ó, pessoal, como está. Já tá quase bom. Tá vendo? Quase bom mesmo, minha gente. Mas eu vou deixar mais um pouquinho. E daqui a pouco eu tiro para vocês verem como é que ficou. Pessoal, o pudim já ficou pronto. Olha que maravilha. Como é que tá? Uma delícia, minha gente. Agora sim, quando tiver perto assim que você vê que tá quase cozido, você retira a tampa, viu? Porque com a tampa, né, quando a gente tira assim, mostra parecendo que tem um pouquinho de água, porque a tampa começa a soar, né? E aí mostra pelas laterais assim que tem um pouquinho de água. Aí você tira a tampa quando tiver perto de estar pronto o pudim. E deixa aí, né, uns 3 minutinhos sem a tampa. Pronto, aí essa água que fica aqui em cima, ó, vai secar, pronto. Aí você só vai tirar. Aqui, ó, o meu já tá bom. Eu vou tirar daqui, vou levar na geladeira por umas 3 horas. E aí depois eu vou desenformar pra mostrar a vocês como é que ficou. Aqui, ó, minha gente, como é que tá? Já passou 3 horas na geladeira, ó. Tá soltinho, ó, minha gente, soltinho mesmo. E agora chegou o momento pra desenformar. Olha que maravilha. Vale a pena, minha gente, é uma delícia. Agora eu vou colocar aqui, né, pra Gabriel experimentar, que Gabriel tá querendo experimentar, né, Gabriel? É. Olha como é que fica, minha gente. O cara que tá bom. Bonito. É uma delícia, Gabriel. Aqui, Gabriel, um pouquinho da calda em cima, ó. Pegou um pedaço aqui pra mim. Ele fica bem consistente, ó, minha gente. Fica uma maravilha, vale a pena você fazer. Tá muito bom, minha gente. Pessoal, muito bom. Muito bom mesmo. Tá uma delícia. Muito bom, minha gente. Uma delícia mesmo. Que maravilha, viu? Pessoal, realmente está delicioso. Pessoal, muito bom. Recomendo para vocês. Está fazendo. Ótimo, pessoal. Como sobremesa que você está comendo na tarde. Muito bom, pessoal. Ótimo mesmo. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus.